just got a plan for you. Don't you worry, don't you worry now. Yeah. New story starting here in the UK, which is why they're here today. But I love you guys, babe, these three guys. So for the last time ever in the UK, Milton Keynes, make some noise, the Swedish House. Maravilha é ver esse povo que não arreda o pé. É fervura, vem pra cá, se mover nessa folia. Quem tá no comando sacudindo a massa é o harmonia. Comando, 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 harmonia passando, o povo se jogando. E eva levando. Comando, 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 harmonia passando, povo se jogando. E eva levando. E eu sinto uma grande emoção aqui dentro de mim. No peito, alegria tão forte, não dá pra controlar. E me envolve, me chama, eu tenho que seguir. Vou seguindo com fé, seja o que Deus quiser. Maravilha é ver esse povo que não arreda o pé. É fervura, vem pra cá, se envolver nessa folia. Quem tá no comando, sacudindo a massa, é o harmonia. Comando, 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 harmonia passando.